Ô, amor, ô. A gente tem que ir pro hotel, não tem que ir pro hotel? Nosso objetivo não tá lá? Tem que ver o Fábio. Fábio. Nosso objetivo é no hotel, né? Mano, que parada top, na moral. Bora, galera. Junta aí. A gente tá descendo aqui, sentido hotel. Mano, nunca subi uma escada ligeiro. Sincronizado com o rapaz do meu lado aqui, ó. Bora, manada, se tirou o pão rápido. Bomba de bagulho. Tá, e existe alguma coisa de missão pra gente? Não. A gente tá passando aí, nada disso. Não, só correr. Manada, rápido, agrupa. Todo mundo aí, ó. 360, vamos fazer a proteção nesse local aqui até a saída deles do hotel. Hostil. Galera, quem tá de frente aí, contar na bancada. Ensina, a gente tá aqui. A gente tá aqui. Dá uma olhada aí, dá uma olhada aí. Aqui é o hotel do lado. Ah, é isso mesmo. E esse aqui é a medição? É, aqui é o teatro lá. Pode ligar. Teatro. Também entre a medição e o teatro, a gente pega o C4. É, o C4 tá ali no, nas arquibancadas. Isso é o que? F o quê? F6? F5? F5. É nas arquibancadas ali, ó. Bem nessa quadra, vem aqui, ó. Tá tirando. Porra, esqueci dessa porra, mano. Tem que levantar ali. Corri pra mim, essa galera deixou. Aí, aí. Tem que subir com galão? Ah, não, é aqui. Tá aqui, bota água aqui no gelo. Caralho, será que sua mesa aguenta? Então é a Mericel, né? Pegar o C4. A outra, né? A bazuca. A bazuca. Tá cuidando, a bazuca, a bazuca. A bazuca. Qual a bazuca que ele me deu? Se informa sobre essa... C4 já pegaram. C4 já pegaram. A gente tá saindo à direita do prédio. A gente tá indo no sentido teatro. Pra procurar a bazuca que tá lá. Tem que se ligar. Bolinha, vindo lá de cima, de cima. Eles estão lá dentro do teatro, em cima. Alguém morreu? Nessa casa direita, viu? Ó, à esquerda. A gente tá no segundo andar.
É, vamos avançar agora. Avança pro vidro lá, vai, vai, vai. Como é que tá aí? O teu 800 entrou, né? Esse é a C4? Eu preguei nele, mas não tava ligado, velho. Eu tomei uma rajada dele do caralho. Caralho. Fiquei rodando com ele assim, eu fiquei pensando assim. Ele entrou. Pega o vídeo, pega o vídeo, pega o vídeo. Pega o vídeo, pega o vídeo. Passa por lá na janela daí, que é só aí, viu? Ó. Fica o vídeo aí, fica o vídeo aí. Ó, o vídeo aí na saída. Vamos pra onde? Bora aqui, ó. O Lucas aqui. Ô Lucas, a gente vai tentar pegar algum lugar mais difícil pra subir. Tá no máximo grande, ó. Caralho, tá batendo forte, mano. Cuidado, isso aí, ó. Vê como é que tá aí dentro. Cheque? Não sei nem se a gente pode. Passando, passando. Então, mata, hein? Mata embaixo ou em cima? Hã? Calma. Tu vai querer passar? Vai, vai. Tá porra, mano. No mato embaixo aí, cuidado aí, tá exposto. E aí? E aí? Amarelo aonde? Aonde, aonde? Cinema? Não, não. Lá na pilaça, só marcar na pilaça. Tá vendo? É exposto, tá exposto. Tudo bom, cara? Top, só bom, top. Caralho, hein? É nóis. Vamos descer pra arquibancada. Vai jogar por aqui embaixo. Bora. Tem um lá na pilaça, só se ligar lá. Vamos descer pra arquibancada, gente. Deixa eu ver na cabeça. Tem 5 aqui dentro. O coordenador vai matar os 5 agora ali, se não me engano. Tá olhando pra cá, mano. Ele tá parado aí, né? Não, ele vai vir pra cá, mas eu acho que isso aí aqui, ó. Se a gente tentar com a porra do C4 pra trás ali, vai passar o papo. É, cadê o C4? Tá com o Kiko? Cadê o Kiko? O Kiko tá aqui. A Egg dele tá aqui, tava aqui. Não, tá aqui não. Não, o Kiko deixou a Egg com ele ali. Fura. Ei, maluco. Ele tá pouco. Tá vindo rápido? Ele tá vindo pra cá? Tá vindo pra cá, pô. Pode sair. Viu? Vai, vai, vai. Na frente, Kiko. Pega, bora, bora! Eles estão olhando abaixo de cima. Tem gente lá em cima? Já? Tô vendo, gente lá em cima. Parece que vai chegar na volta. Caralho, não tem ninguém marcando aqui. É os malucos que desceram. Se liga só na reta lá. Tem 800 na tua esquerda, 11 horas.
Ele tá aí embaixo aqui, ó. Na frente do Lucas, cuidado. Ok, é, a gente subiu aqui e tem um cara ali embaixo, na frente do Lucas, onde é que ele tá morto. Na parte amarela. Ele tá longe, o T-800? Tá aqui na nossa frente. Indo pro cinema, indo pro cinema. Sai aí, bem na frente aqui, ó, na porta. Tá vendo a porta, a primeira porta de vidro aqui, ó? Onde os caras aqui, onde? Aham. Na segunda porta ali, ó, é amarelo. Quer puxar ele? Consegue puxar? Só a máquina, vai. Se ligar é mais no fundo lá, que eu também não sei se tem. Galera, o T-800 tá vindo aqui. Ele tá subindo? Não, tá do nosso lado. Não. Ih, caralho. Não. Abaixa, abaixa, abaixa. Tô atrás. Abaixa, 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 abaixa. Come on, come on. Ah, caralho! Tomou na nuca? Caralho. Ainda bem que eu morri, ó. Tu gravou isso? É claro. 2 horas depois. Caralho! Essa pedrada, moleque. Vou passar ali, ó. Parece que é marca. Fui. Eu vou tentar pegar esse cara ali de baixo, relaxa aí. Qual cara de baixo? O cara que tá ali embaixo matou o Lucas. Calma, calma, passa não. Peguei. Peguei um lá embaixo. Tá morto, tá morto, tá morto, calma. Tá morto. Ó, isso daí pra cuidar, cuidado aí, mano. Abre na janela aqui, ó. Fábio, qual a posição de vocês? De novo, lá, ó. Ele dentro também? Não. Ele tá bem na porta, bem na direita. Em cima ou embaixo? Embaixo, embaixo. Lá onde está o chão daquela hora. Ok, está em cima e está marcando essa reta do corredor aí. Só na direção já pega, porque a gente está... Eu vou descer aqui rapidão só para ver como é que tá ali. Hein, Fábio? Ah, fala. Ele tentou avançar aqui, não deu certo, não, velho. E se pegar ali, vai tirar de lá pra cá? Não, tem alguém atirando de lá. Mas ele tá em cima. Tu tomou tiro, Rodolfo? Rodolfo, tu tirou tiro, tomou tiro da onde? Tomei daqui, desses cantos aqui, e tem alguém nessa ponta daqui, ó. Pô, eu tomei nessa direção aqui, ó. O salão de festa é nosso? Não, tá aberto. Ele tá no tiro aqui, ó. Vai, velho, então eles perderam o salão de festa. Bicho tem, não. Eu tomei bem aqui na ponta. Tem que pegar, ó. Ei, galera. Ficou por trás. Então, vou abrir um pouco. Viu? Quer tentar, velho? Vou... Mas vai uns 3, 4 no máximo. Ó, vermelho ali, ó.
Eu pensei que tinha umas brechas pra tu conseguir pegar lá do outro lado. Mas só tem essa lateral aqui. Se liga nesse buraco à esquerda aí, hein? Cuidado com o sniper, era a sua esquerda, irmão. Lá em cima. Não, mas acho que é pra um segundo sair, pavimento. Filho. É. Aí é tático. É isso, hein? Me ensina. Se eu fizer isso, eu rolo até amanhã. Se eu fizer isso, eu rolo até amanhã. Vitor, a gente ia começar a fazer lá em cima, a como é que tava pra sair e pegar essa pista aqui? Tava foda. Tá ruim? Porque me falaram que tinha um cara em cima também. O problema é que a gente tava levando no vidro, só que a gente não sabe de onde. É, geralmente de lá. Não, aquela hora que tu levou, pô, de lá. Então quando eu tava trocando tiro ali embaixo, teve um cara que me informou que tinha um em cima. Mas eu não vi. Não, mas em cima não tinha não. Em cima, tu lembra, não tinha. Aquele cara tava embaixo. É porque tem um mato ali. Depois de muito bate-boca. Eu vou passar no embalo, mano. Você tá doido? Os caras querem brincar de passar rapidinho. Passa. Ele foi tirando abelha ali, abelha? Não, os caras tirando. Tem vidro aí, maluco. Portão. Mostra então, vê aí se eu. Tem 800, tem 800. Vê se eu me coloquei em algum lugar aqui, velho. Cheguei. Tem 800. Vê aí se eu me coloquei em algum lugar. Tem 800, é vermelho? Caralho, cortou. Cortou? Sangrando. Aonde? Aí, passa. Não, porra, passa não. Não cortou muito? Não, cortou de boa só. Onde é que é? É só um cortinho aqui, ó. Passa a cabeça de soltadura. Onde que é, porra? Aí, correndo mesmo. Cortou muito? Não, só um cortinho aqui, ó. Deixa eu ver. Mas já limpou já, mas... Tem uma fita aí? Não, tá de boa. Tem band-aid aqui. Que é prevenido. Calma aí que o médico tá atuando agora de verdade. Limpa aí. Quantos dias de atestado? 5 dias. Obrigado. Cadê o 800? Tá aqui atrás da gente, ó. Ele é nosso. Manda aí pra ver se é o hall. Manda pra ver se é o hall. Pra onde? Vai pra ele limpando aí. Vai pra ver se é o hall. Tem 800, vai médio seu hall. Você deve estar frouxo, hein? Onde vai passando ali? Fala aí. Ixi. Mas fala aí, mano. Bora, roubar o copo gay, vai. Deu um nome. Bora, tem 800? Vamos avançar ali. Não é. Vou falar o nome. Vai programar. Ixi, meu, o que é bora tomar ali o Amazon. Chega arregaçando lá, hein? Peça a porrada, dói muito. Vai com 12. Sai dando tiro pra tudo que é lado. Vamos pegar aquele CQB ali então, ó. Ali é o melhor lugar pra chegar. Por onde, mano? Pela direita ali, ó. Mike, onde é que tá os caras atirando? Deve estar aí dentro então. Ali dentro é nosso? É, né? Isso. Agacha, vermelho. Agacha, amor. Agacha. Ah, só, de boa. Morto. Tira amigo. Tira amigo. Pelo menos meu dedo, maluco. Bora. Também aqui, ó. Ah, tá duro. Tá aí, aqui, ó. Vai voltar pro jogo. Levei daqui, viu? Amarelo aqui, cuidado. Marca aí, Todd. Ah, não. Cuidado aqui, galera. Vocês estão passando devagar aqui, ó. Tá vendo tiro aqui. É um vermelho para cheguei, a live. Reviu aí? Reviu? Olha aqui, meu! Machucou, velho? Não, de boa.
Machucou? Não, não. Valeu, valeu. Ainda bem que eu ainda tenho equipe viu, velho. Foda que eu filmei, né? Mas aí a graça fica só pra você, só vai espalhar se você quiser. É verdade. Joga bem. Todo mundo! Vai, vai, vai! Vai, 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 vai!